Vamos nessa. Pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.